Relatos de uma moradora do Alasca. Oi, meus amores. O mês de junho tá quase acabando. E esse, com certeza, foi um dos meses mais intensos da minha vida. E sinto que o verão aqui é extremamente energético. Uma energia que vem de todos os lados. Tudo é tão vivo nessa época do ano. Então, nesse vídeo, eu quero mostrar pra vocês como tá sendo a minha primeira primavera-verão aqui no Alasca. E um pouco dos meus longos dias aqui no norte. Hey, buddy. Are you having fun? Eu pensei que seria legal vir aqui no lago, dar uma volta de bicicleta. Só não imaginava que seria tão difícil assim. Tá, minha bicicleta vai tombar. Será que eu deixo? Vou deixar tombar. Eu vim preparada. Eu vim de bota, porque eu imaginava que seria grama alta. Pode parecer louco, mas na verdade eu curto a minha própria companhia. Muitas pessoas acham estranho, não gostam de ficar sozinho, ficam sempre me perguntando, mas você não tem amigos? Sim, eu tenho, mas eu não troco essa paz por companhia nenhuma. Meu Deus, tem muito mosquito, eu me enchi de repelente. Eu não sei se vocês conseguem ver pela filmagem, mas tem... Tem uns mosquitinhos assim, bem pequenininhos, aqueles bem miudinhos, mas também tem os pernilongos que são bem grandes. E tem libélula também, essa libélula gigante. Ai, meu Deus! Ai! Eu pensei que ela ia vir em cima de mim. Ai, que vergonha! Ai, meu Deus! É um pouco difícil de achar um lugar aqui que não tenha 100% de barulho. Ainda mais porque o tempo inteiro... Ai, a libélula é muito grande. Eu juro que a libélula é muito grande. Meu Deus. Até porque o tempo inteiro tem avião, jato passando. Eu acho que essa libélula tá querendo vir em cima de mim. Ela deve estar vendo minha tatuagem de libélula. E ela deve falar assim, é minha irmã, é minha chance de encontrar minha família. Porque é do mesmo tamanho, juro por Deus. A libélula que tá aqui do meu lado é desse tamanho. Misericórdia! Só queria paz. Eu vou tentar não ficar olhando pra ver se ameniza. É impressionante se você pensar que agora... São 9h40 da noite. E olha o sol. Muito louco, né? Tá bem quente. Honestamente, eu parei aqui e eu quero ficar aqui. Como eu vou sair desse lugar? Como? É muito bonito. Eles dizem que se você soprar um dente de leão, você pode fazer um desejo, né? Bom, eu tenho muitos dentes de leão aqui. Vou fazer. Ah.
que assim como junho, que julho seja maravilhoso. Bom, acho que vai ser maravilhoso. É uma paz. Eu quero ficar aqui pra sempre. Ai, é quase 10 horas da noite. Eu tô aqui ainda. E olha, o repelente funcionou bastante. Ai. Vamos embora! Ai! Agora são 11 horas da noite. O sol ainda está no céu. E eu acho que eu vou embora, vou pra casa tomar um banho. Um banho gelado pra essa coceira de mosquito parar. Por ser época de verão, essas lojas assim turísticas estão todas abertas. Mas é legal que elas são todas cabaninhas, ó, o estilo delas. Aí tem tipo, ó, café, negócio pra comer. Como que é as mesinhas, restaurante, tudo de cabaninha. Aí ó, que legal, lojinha de presente, tá vendo? Se você me acompanha já nas outras redes sociais, deve ter percebido que a gente está se arriscando nos esportes mais ao ar livre e que esse mês a gente realmente se jogou no acampamento. Quando a gente se mudou para Alaska, nós queríamos que a nossa vida fosse diferente, que a gente arriscasse, que a gente tentasse coisas novas. Então a gente decidiu ir acampar. E esse foi o nosso primeiro acampamento. Eu vim fazer xixi. Aqui é meu banheiro. Pelo menos eu tenho uma vista muito bonita pro meu banheiro, né? São 1h40. Dá pra ver, né? Ó, oh, tá vendo? É um treco que tipo uma bota que ela sobe todinha. Tá, fazer alguma coisa agora de manhã pra comer. Ah, ele tá comendo uma... Eu esqueci o nome. Eu me lembro de passar muito perrengue nesse acampamento, devido às necessidades básicas, né, do dia a dia, como tomar banho, escovar os dentes, até dormir. Mas eu me diverti como nunca antes. Tá, mais uma tentativa. Ai, Justin. Nobody needs to know.
Com toda certeza, um final de semana que eu jamais esquecerei. Nós estamos indo finalmente pro barco. Então agora vai ser o passeio de barco e eu vou levar vocês. Então vamos nessa! Estamos indo. Olha esse barco, que grandão, gente. Nossa. Muito grande. Muito grande, honey. Ai, eu adoro gente falando em português. É muito gracinha, né? Gente, olha esse iate. Gente rica, né? Esse é o nosso segundo final de semana consecutivo acampando. Nós estávamos em SeaWorld, o litoral aqui do Alasca, onde tem a vida mais bem preservada. Então a gente queria ter essa aventura, essa conexão com os animais mesmo. E foi justamente isso que a gente encontrou nesse final de semana inesquecível. Entendeu? I would know. I take expert pictures. I'm basically an expert of photography. I think you are. Good job, babe. Às vezes você vivencia algo que é impossível de colocar em palavras. O gelo que estava batendo no barco. Ai, que legal. E esse fim de semana foi assim para mim. Só de pensar nesse final de semana, o meu coração enche com tanto amor e gratidão que parece que vai explodir. Eu tive tantas experiências lindas, inacreditáveis, que eu vou carregar comigo pro resto da minha vida. Ai, meu Deus, que coisa mais fofa. E aí eu percebi que essa era a conexão que eu precisava, sabe? Que eu estava procurando. E eu tive o melhor começo de verão da minha vida. Mas os peixinhos eram de proteção de se devolver. They're so small. Ai, que dia bonito! Ai, meu Deus, meu Deus! Quem sabe aqui do nosso lado? Minha amiga aqui! Graças aqui pra vocês de novo. Vou voltar pro bote mais uma vez aqui. Meu Deus! Ele é muito parecido esse daqui. Are you shy? Just tem muita vergonha.
obrigado por assistirem o vídeo até aqui. O verão só tá começando e eu ainda tenho muito pra filmar e muito pra mostrar pra vocês. Afinal, em breve o Justin volta e a gente sai de férias. Aí sim, o verão vai começar. Beijo e até a próxima.